O acidente aconteceu no final da tarde desta segunda-feira, aqui na PR-170, contorno norte da cidade de Apucarana. A princípio, uma mulher, 28 anos de idade, estava conduzindo este Corsa. Momento em que ela perdeu o controle na curva da rodovia e capotou o veículo parando onde vocês estão vendo agora. Nesta situação onde está o veículo, de cabeça para baixo, a condutora conseguiu sair. Logo ali em cima, andando, pediu ajuda, quando alguns condutores viram o acidente, pararam para auxiliar esta condutora, esta motorista que acabou se acidentando. A equipe do SAMU esteve presente para dar os primeiros atendimentos e constatou um trauma em crânio. Ela foi encaminhada até o Hospital da Providência aqui da cidade de Apucarana. E neste momento, o veículo aguarda um guincho e também a equipe da Polícia Rodoviária Estadual para registrar o boletim de ocorrência. 38!